sentado hoje aqui. Ó, o bebê vai começar a pintar o cara. É vermelho? Ó, bebê, é vermelho? Ó, não, vai tapar essas massas aí, ó. Pá, tá louco. Não vai tapar a massa? Vai ficar marcado igual um dálmata. Aí, ó. Ah, fez cagada, fez cagada. Vai ficar marcado igual um dálmata. Cala a boca, cara. É a primeira de mão, irmão. Você tá louco. Primeira de mão, tem que viajar, moço. Não vou ficar o resto da semana aqui. Você tá. É, fala isso porque a hora que ele chegar aí, então. Você tá doido. Amigo do céu, me ajuda, pelo amor de Deus, Deus. Não precisava nem botar o estanho, era só derreter ele. Eu sei, eu fazia direto sem nos pegar. Fala assim, vai lá cuidar do teu serviço. Vai lá montar o peixe. É, vai montar o peixe em mola, né? Vai trabalhar lá, cara. Ó, quer ver eu trabalhar aqui, ó? Não quero nenhum influencer digital aqui na. Se lembra do 20? O do 20, o bebê pintou atrás assim e eu fui gravar, mas pode de ver. Fui gravar assim, meti o dedão na tinta, bem molinho assim, aí ficou a marca do dedo. Me olhou com uma cara, era 11 horas da noite ele lá. 11 horas da noite ele lá, lascado, pintando. E eu fui lá. Meu Deus do céu. Eu vou terminar meu serviço aqui. Porque senão não sai de viagem. Aí, agrisada, tirei a mola. Vamos ver se foca. Agora ficou mesmo tanto de molinha certinho. Quatro molas aqui e quatro molas aqui. Só o olho. Aqui quebrou a mola aqui, ó. Ali, ó. Ficou só o toquinho lá, ó. Aqui tava com essa mola aqui e mais um toquinho embaixo aqui, ó. Por isso o caminhão tava tão caído pro outro lado. E agora eu tirei a mola daqui. E troquei 27, botei menorzinho. Agora é só enchufar ali certinho, hot fry. Baixar, botar os grampos, apertar. E marcha, filho. Eu vou tirar esse toque de mola aqui pra não ficar batendo. E tudo certo. O cara amarrou lá. Pra tirar o parafusinho aqui, ó. E marcha, filho. É, meus amigos. Acabou a mordomia. Mordomia não, né? Eu tava trabalhando. Aí, ó, agora baixou. Agora ficou. Olha, eu acho que se ficou um dedo. Não dá um dedo assim, ó. Mais alto pro outro lado. Mas é até bom ficar um pouquinho mais alto desse lado aqui. Porque esse lado aqui é o lado do acostamento, né? Tipo, sempre fica mais caído pro lado direito. Aí até é bom ficar um pouquinho mais alto lá de cá. Eu botei a lanterninha ali agora, ó. Roserinha. Botei o retrovisor lá também, o espelho. O bebê pintou o para-choque. Aí, ficou um espelho para-choque, filho. Vamos ver se tá. É. Não tá 100% seco, mas pelo menos parou de chover. Nossa, mas ficou top essa pintura. Não, o bebê não tem pra bater, né? Ali, ó. Chama, filho, aí, ó. Tu é doido. Que para-chocada. Ficou massa. Ai, o cara mexendo os pneus pra mim aí. O alternador arrumei também. Tá tudo 100% agora. Agora eu vou sujar tudo minha mão aqui de novo. É, rapaziada. Tem dia que, olha, parece que não é pra sair de viagem. Tu é louco. Agora o bagulho não ergue o pé. Ô, oh, engatei essa semana umas três vezes essa carreta. E tudo normalzinho.
faltando nenhum BOzinho nem nada. Agora, ó. Quer ver? Aí. Não encolhe por nada no mundo. E puxado todo pra fora, que daí é o pesado, né? Aí, saber o que que deu, né? Não, olha. Cara de banho tomada. Ai, acho que eu tenho que tirar essa camiseta, pelo menos. Camiseta nova, olha. Não me agrada umas coisas dessas, olha. Você tá doido, filho. Pronto pra viajar e o bagulho parece que não é pra ir. Meu Deus do céu. Quando eu acho que vai, vem alguma coisa e empaca tudo. Mas tá bom, abri essa caixa aqui pra ver o que que deu. Ver se dá de resolver. Pô, é louco, cara. Você tá doido, gurizada? É, ontem resultou que eu não dei conta de arrumar o pé da carreta. Sentei todas as opções possíveis pra ajeitar os pés da carreta pra deixar certinho. E nenhuma foi possível. Tentei afrouxar os parafusos, não deu. Pra cortar os parafusos com a lixadeira não dava também. Ia ter parafuso que não ia pegar a lixadeira. Pra cortar com o maçarico não tinha maçarico. Oh, quer dizer, não tinha o gás do maçarico. Você tá doido. Tava feio de mim, não. Até meia-noite e pouco lidando pra ver se tava cheio de erguer aqueles pés daquelas carretas, da carreta e nada, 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 nada. Daí abandonei. Já tinha lidado no caminhão o dia todo ali pra tirar aquela mola lá pra endireitar a dianteira. Aí tava morto de cansado e abandonei. Aí dormi, acordei hoje, era 10:30 da manhã. Tu é louco. Aí no fim não teve o que fazer, daí cortei os pés da carreta. Não tive o que fazer, tudo. Aí temos aqui agora, ó, acelerandinho. Pegar a Tiarese aqui agora. Parar no Alpino, tomar um banhão, comer um negócio e bem de banho. Bem sossegado. Meio painel, não sei se mostrei pra vocês. Ai. Já botou tudo luzinha de LED, ó. Nossa, agora ficou bem clarinho, ó. Aí. Antes era todo apagadão. Agora funcionou todas as luzinhas. Você tá doido. Ficou top do carro agora. Vamos ver até onde vão pegar essa chuva. Pra hora que parar de chover, nós dá um grau no caminhão, né? E vamos dar, né? Busca endurecer aqui. Mais uma vez, só que dessa vez bem levezinho, né? 5 mil quilos só. Só patriando. Tá doido. Aqui o Bahia, eu quero ver se arruma essa tampona aí, ó. Aquele dia lá, ó, arrumei a parte de baixo, agora quebrou a parte de cima.